Olá, juntos novamente, a Marge, administradora de consórcios, e os consorciados do Grupo 2016, para mais um evento, para mais uma assembleia deste grupo. Boa tarde, a Marge, administradora de consórcios e a sua rede de empresas credenciadas e especializadas em consórcios, espalhadas pelo Brasil, que promove a venda e assessoria aos nossos consorciados. Agradecem pelo prestígio daqueles que nos acompanham pelo nosso site e redes sociais. Eu sou o José Bittencourt e cabe a mim a apresentação, mais uma vez, a apresentação deste evento, resumido na 11ª Assembleia do Grupo 2016, dando continuidade às atividades desse grupo exclusivamente composto com créditos imobiliários. O Grupo 2016 ele foi concebido e foi criado para atender a demanda do mercado de imóveis através do consórcio Marge, que é um sinônimo de poupança e planejamento, que são pilares do sistema. O Grupo 2016 realiza nesta tarde a sua 11ª Assembleia, contemplando novamente três consorciados, disponibilizando créditos a custo baixo e que se transformarão em imóveis, como prevê o aditamento contratual, que é aquele instrumento anexo ao contrato de adesão e que estabelece as características de funcionamento, enfim, das nossas assembleias, das nossas contemplações, selando, consolidando o compromisso do consórcio Marge com os participantes desse grupo, através de um sorteio, uma contemplação pelo lance fixo de 20% e uma contemplação pelo lance livre. Esta assembleia está sendo realizada na sede do consórcio Marge, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. Antes de prosseguirmos, nós vimos, efetivamente, para a nossa Assembleia, um recadinho para você que está prestigiando este evento, como a senhora Luciane Socol, lá da cidade de Xaxim. Luciane, obrigado por nos prestigiar. Você que está, portanto, que está prestigiando este evento e interessado no nosso jeito simples e especial de fazer consórcio, converse com uma das empresas credenciadas pelo consórcio Marge de Imóveis e certamente você vai perceber a diferença e vantagens que o consórcio Marge oferece para a compra programada, planejada e inteligente de um imóvel com um custo final mais baixo e econômico, com baixo valor de investimento. Esse time de empresas especializada em consórcio de imóveis está aguardando a sua ligação, o seu contato para encontrar a melhor solução, o melhor caminho para atender a sua necessidade. Você pode se conectar ao mundo do consórcio Marge direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí no rodapé da sua telinha. Se você preferir, há outras maneiras de entrar em contato com o consórcio Marge. Através da nossa central de vendas, pelos nossos canais de comunicação, falando com o nosso time. 0800 042 0017. Está no rodapé da telinha também. 0800 042 0017. WhatsApp, 11, que é o código diário, 981 12 1488. E o nosso e-mail que também está à sua disposição. relacionamento@admconsórcio.com.br. Converse com a gente. Agende uma visita, nós iremos até você, providenciaremos o contato de um dos nossos especialistas em consórcio, que são essas empresas credenciadas pelo consórcio Marge, espalhadas por todo o território brasileiro, para mais detalhes sobre o sistema de aquisição de bens da Marge, detalhando o Grupo 2017. Ainda com algumas vagas, ele está em processo ainda de formação, tem negócios ainda para fazer, composto por créditos imobiliários que vão desde R$ 180 mil a R$ 360 mil, além de outros diferenciais que o Grupo 2017 lhe apresenta, enfim, sucesso absoluto no mercado. Posição do Grupo 2016 para esta Assembleia, que é a 11ª edição do Grupo 2016, número máximo de participantes, 600. Portanto, significa que nós estaremos disponibilizando créditos a custo baixo à medida que as nossas assembleias forem se realizando, quando o grupo, para 600 consorciados, 600 participantes, desde que o grupo esteja definitivamente fechado, ele tem ainda algumas oportunidades de negócio, disponibilizando créditos de imobiliários que vão se transformar nos imóveis desejados por cada um dos nossos consorciados, integrantes do Grupo 2016. Participantes
ativos no grupo, 527. Então, tem algumas vagas ainda para serem preenchidas. A rigor, nós não estamos trabalhando muito mais o grupo 2016, porque o 2017 é um outro grupo também excepcional, sob todos os aspectos, oferecendo enormes oportunidades de negócio. Vão para a Assembleia, vão participar da Assembleia de hoje, 276 consorciados. Esses são aqueles que estão com seus investimentos no grupo 2016 perfeitamente contabilizados pelo nosso sistema. Não participam da Assembleia aqueles consorciados cujos investimentos não foram verificados também pelo mesmo sistema, consorciados já contemplados e as cotas não negociadas. 276 bolinhas acondicionadas no globo que está aqui à minha esquerda, que é por onde nós vamos começar o nosso evento, sempre. Qualquer base que a gente esteja, Massey Ferguson, Valtra, caminhões, Volkswagen, caminhões de ônibus, Volkswagen, Caterpillar, veículos e imóveis, que é o objeto, que é o nosso negócio hoje aqui, é a nossa relação hoje aqui, Consórcio de Imóveis, Grupo 2016, sempre pelo sorteio, porque isso atende às expectativas que é criada pelo nosso consorciado de ver a sua contemplação realizada através do sorteio, é com o menor investimento. Mas isso não significa que ele não tenha uma outra oportunidade extremamente interessante, que é o lance fixo de 20%, que vai ser o segundo movimento do grupo. E logo em seguida, nós estaremos contemplando mais uma cota pelo lance livre, exatamente nesta sequência. Três oportunidades de o nosso consorciado do Grupo 2016, ver a sua contemplação, chegar na sua contemplação. 276 bolinhas acondicionadas no Globo, cada uma delas representando a cota daquele consorciado apto para esta Assembleia. Logo em seguida, nós estaremos desempatando, como prevê o aditamento contratual, que é aquele instrumento que eu há pouco identifiquei, referenciei, que estabelece as características de contemplação do Grupo 2016, nós estaremos desempatando dentre 244 ofertas, estaremos desempatando esses lances fixos, 244 ofertas, através do globo que está um pouco mais distante, um pouco mais à esquerda aqui. E, em seguida, o lance livre. As três contemplações, à medida que elas forem acontecendo, elas serão identificadas, nossos consorciados serão identificados na tela. O time preparado, já preparado para a Assembleia de hoje. À minha esquerda aqui, a Michele, em seguida a Mariane e o Murilo. A Michele é responsável pelo evento, como sempre, né? Responsável pela organização do evento. A Mariane e o Murilo, que vão operar o sistema, identificando as cotas contempladas, jogando no sistema, jogando no ar, enfim. E logo ao lado do Murilo, o Rodrigo, que é da Tecnologia da Informação, que está aqui a postos para qualquer eventualidade. E o time da Paralelo Multimédia está aqui presente hoje, composto pelo Juca, o Gabriel e o Junqueira, responsáveis que são, ou o time que é responsável, por essas imagens que estão navegando aí por todo o nosso país, todo o nosso Brasil. Milena, vamos embora? Eu esqueci de falar da Milena, a Milena está aqui do meu lado. A Milena que vai nos ajudar a identificar as cotas contempladas pelo sorteio e, em seguida, pelo lance fixo de 20%, como dissemos há pouco, são 244 ofertas. Como prevê o aditamento contratual, mais uma vez, o desempate se dará pelo sorteio, perfeito? E a Milena vai nos ajudar, então, com esse sorriso, está sempre presente aqui com a gente, sempre com essa alegria, dando mais alegria, né? Dando o toque feminino aqui no nosso ambiente, que é um ambiente alegre, agradável, afinal de contas, tem que ter iluminação. Nós estamos falando em cumprir com a nossa obrigação junto aos consorciados do Grupo 2016, que é exatamente realizar assembleias, conduzir bem os nossos negócios, sempre com transparência. Bom, afinal de contas, não é por acaso que nós estamos há 36 anos no mercado. Milena, vamos embora, então. Sorteio primeiro, Grupo 2016, imóveis, 11ª Assembleia, começando pelo sorteio, 276 cotas consorciadas participando deste evento. Bora, Milena. Contemplando, nesta Assembleia, pelo sorteio, a cota de número 387. Cota número 387, cota 387, JHC, lá do meu amigo Júnior, Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, é a empresa credenciada pela Magia Administradora de Consórcio. E nós anunciamos aqui a contemplação da Bianca Florencio da Silva. Bianca está nos assistindo, abraço forte, nossa alegria pela sua contemplação e parabéns. Segundo movimento,
Desempate do lance fixo de 20%, 244 ofertas para uma contemplação, como prevê o aditamento contratual. Vambora, Milena? Cota número 3620, cota 360, cota 360. Para onde vamos agora? Nós vamos lá para Chapecó. Chapecó fica lá, Xaxim, Xanxerê, Chapecó, na imediação. E nós estamos tendo a participação, né, à distância da Luciane Socol, lá da cidade de Xaxim. Eu espero que a Luciane esteja gostando desse nosso evento. Anunciamos a contemplação do Luciano Rodrigues do Nascimento, negócio realizado pela Revo de Chapecó, estado de Santa Catarina, lá no oeste do estado de Santa Catarina, região fantástica, industrial, muita agricultura, lindíssima, economia fantástica para aquela região do estado de Santa Catarina. Luciano Rodrigues do Nascimento, contemplado pelo lance fixo de 20% desempate, critério de desempate, dentre as 244 ofertas que nosso sistema registrou. Muito bem. Duas contemplações realizadas na tela. Dentre 19 ofertas de lances livres, o maior lance oferecido, como sempre, traduzido o valor monetário oferecido em percentual, o que dá equilíbrio aos consorciados do grupo com a mesma oportunidade de contemplação. Dentre as 19 ofertas recebidas, contabilizadas, registradas pelo nosso sistema, a cota de número na tela 0489 com... Repetindo, cota 0489 com 52,6780%, negócio realizado pela JHC, lá do Júnior, JHC de Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, José Francisco Teixeira Pereira, contemplado foi José Francisco, seu lance foi o lance livre, foi vencedor nessa assembleia, 11ª assembleia do grupo 2016. Assim, vamos falar primeiro quanto em qual o valor que está sendo disponibilizado aos três consorciados contemplados nessa Assembleia. R$ 600 mil. A partir de amanhã, os consorciados, esses nossos consorciados contemplados nessa Assembleia poderão já se habilitarem, alguns documentos que são necessários para que a operação se complete, se habilitarem para usarem esses valores disponibilizados nesta Assembleia pelo Grupo 2016 e que vão se transformar nos imóveis dos sonhos ou necessidades de cada um dos nossos consorciados. Valeu a pena, certamente valeu a pena. Nós estamos concluindo os trabalhos da 11ª Assembleia do Grupo 2016 com as três contemplações realizadas. Nosso próximo encontro já está marcado novamente. Próxima Assembleia deste grupo, agendada para o dia 19 de outubro. Já estaremos aí na primavera, que começa amanhã. Dia 19 de outubro estaremos juntos novamente para mais uma edição, mais uma Assembleia, mais um evento, mais um encontro entre nós, Consórcio Mage e os componentes, os participantes do Grupo 2016, para mais um momento de festejarmos aqui mais três contemplações. Estaremos juntos novamente no dia 19 de outubro. Obrigado mais uma vez àqueles que nos acompanhou pela internet, especialmente a Luciane Socol. Obrigado mais uma vez, então, a quem nos acompanhou pela internet. Em alguns instantes, o resultado desta Assembleia estará disponível em nosso site www.consorciomage.com.br e na sua íntegra também nas redes sociais, nas nossas páginas do Facebook e Instagram. Parabéns mais uma vez aos consorciados contemplados nesta Assembleia. Continuamos aqui com o nosso convite. Participe, você que não está com a gente, participe. Adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio, Grupo 2017, é o grupo que nós estamos trabalhando agora. Adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio e venha para o mundo do Consórcio Mage, porque Consórcio Mage significa que todos nós juntos somos melhores. Muito obrigado, tenham todos uma ótima tarde, fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja.